aí, pessoal? O Taverna aqui mais uma vez. Eu fiz live até umas 5 horas da manhã. Se eu não me engano, não lembro bem o horário que era. Enfim, a gente jogou bastante coisa ontem. Tem de madrugada, hoje de madrugada. E hoje eu tô postando esse vídeo, né? Vai ser um vídeo de top 5. Top 5 o quê? Top 5 RPGs online. Os famosos MMORPG, né? Multiplayer, Massive, Online, RPG. Que mais marcaram aí, que o pessoal mais jogou. Eu fiz uma lista no Facebook, uma votação. Salve pro caminhão. Eu fiz uma votação. Uma votação no grupo do Facebook e o pessoal me ajudou a escolher esses jogos. E eles vão começar aí pra vocês agora. Temos aí então na quinta posição Diablo. Eu colocaria ele mais pra cima, podendo chegar até a terceira posição aí, né? Porque Diablo é um jogo muito forte, né? O pessoal conhece. Mas enquete é enquete, né? Vamos respeitar a opinião do pessoal, né? No Diablo 1 não tinha tanta coisa pra fazer assim, tendo duas versões aí, a de PC e a de PlayStation. Sendo que a de PC você conseguiria jogar online, né? Mas naquela época era muito complicado você conseguir jogar online, né? Tudo por conta de conexão de escada, essas coisas assim. Era bem complicado. Já no Diablo 2, a coisa mudou de figura, né? Os servidores eram mais estáveis e tal, tendo servidores até hoje. Que é o caso do Arena Brasil. E tem bastante coisa para fazer no Diablo 2, né? Inclusive o famoso level da vaca, né? Quem é que não lembra do famoso level da vaca? Então tem o Titã, o Diablo 3, né? O Titã porque é um jogo muito grandioso, muito bacana. E não sai atualizações até hoje pra ele, né? No PS4 e Xbox One e também a versão de PC, né? Eu acredito que seja bem jogado, bastante jogado, por isso que eu colocaria ele um pouquinho mais pra cima nesse rank aí. E vamos pro próximo, pessoal. E na quarta colocada temos aí Mu Online. Cara, eu conheci Mu Online na... E é claro que foi com uma versão pirata, né? Que era o Mu de Play que a gente falava, onde as músicas do jogo eram todas trocadas por hits da rádio que a gente ouvia. Então a gente jogava bastante pra ouvir as músicas que tocavam no jogo, né? Depois a gente ficou sabendo que o Mu Global era bem diferente daquele que a gente jogava, né? Mas quem é que não rushou o Knight, que a gente chamava, né? Rushar o Knight até level 200 para poder fazer o Magic Gladiator, né? E o próprio sonho de consumo da galera ali era fazer as famosas asas, né? Que era bem complicado de fazer. Tinha que usar a Chaos Machine. É uma loucura. Mas ele foi bastante jogado também. Eu colocaria ele na quarta posição, acredito que esteja bem colocado até. Que ele é da mesma época de vários jogos aí que tem nessa lista também. Eu joguei bastante e acredito que você também tenha jogado. E vamos pro próximo. E na terceira colocação aqui temos Ragnarok Online. Sim, pessoal, o jogo vinha com gravadores de CD na época. Você comprava um gravador de CD, ele vinha com três discos do Ragnarok. Até o Ragnarok coreano pra você instalar, né? E por que que eu acredito que ele mereça a terceira posição? Além de ser um jogo gigantesco, tem muita gente que joga até hoje. Eu tenho instalado no PC aqui, embora eu não jogue, há muito tempo que eu não jogue. Ele recebeu várias atualizações para chegar no que chegou hoje. E ele é um jogo assim que você tem que se dedicar bastante. Senão você não vai ficar forte no jogo, você não vai ser ninguém dentro do jogo. E você pode seguir a risca o conceito de comércio, né? Você vai lá, você constrói um mercador lá, upa um mercador e bota uma lojinha vendendo na cidade que é a principal lá, que é a fronteira.
e deixa vendendo lá para você ganhar dinheiro. Ou você pode fazer o que eu acredito que a maioria dos players usam, né? Eu não aprovo isso, mas é uma atitude que todo mundo acaba tomando, que seria os famosos botters, né? Você usa um bot que você deixa ele lá matando os arenosos, os bichos que tem os arredores de Mohawk, pra farmar dinheiro, né? Aí conseguir seus equipamentos bons. Não é legal essa atitude, mas é um atalho aí pra você conseguir dinheiro. E acredito que até hoje o pessoal joga bastante, né? E esse foi o nosso terceiro lugar. Vamos pro próximo, então. Em segundo lugar, a gente não tem nada menos do que Tibia. Sim. Não poderia faltar, né? O grande triunfo da Cipsoft, que começou com um projeto de dificuldade, sendo um chat com interface de bonecos. E com o tempo aí, o pessoal foi adicionando movimentos, até chegar uma cidade, né, nessa interface deles, né? E depois foi apresentando novas mecânicas aí, até virar um jogo. E que ele começa quando você sai da sua ilha e começa a explorar o mundo de Tibia. É, e lá você pode encontrar várias raças, tanto comuns e incomuns, ao longo da sua jornada. E ele ficou popular nas lan houses, né? O pessoal jogava em peso ele nas lan houses. E também ele é um jogo muito difícil, né? Muita da fama dele se vem por causa da sua dificuldade. Que quando você morre, você literalmente você perde as calças, né? Porque você perde item, você perde XP, então... é muito complicado. E tendo em vista a exploração, né, ele foi tão jogado que ele acabou gerando muitos memes. Que, por exemplo, Daniel Paladino à minha frente, em Edron, entre outros memes aí, né? E vem sendo jogado até hoje, tendo personagens acima do nível 1000. É muita vontade do pessoal jogar, né? Mas aí eu, aquela perguntinha, e a grama tá cortada? E vamos pro tão esperado número 1. E na posição número 1, é claro que não seria ninguém menos que o World of Warcraft. O pessoal votou bastante no World of Warcraft. O verdadeiro colosso dos MMOs, enfim, né? Tá há mais de 10 anos no mercado aí. E ele conta a história direta aí dos eventos ocorridos depois de Warcraft. Em um mundo devastado por guerras geradas por duas facções, né, que seria a Aliança e a Horda. E mais as intervenções dos deuses antigos e seres celestiais, junto com muita confusão aí que as raças acabam causando, né. Ele tem um sistema bem desenvolvido aí, já faz muito tempo que o pessoal está trabalhando nele. Ele tem diversos mapas também, dungeons, para mais de 20 jogadores. Que contém bastante desafios aí para eles derrotarem, né? É claro que um jogo que há tanto tempo tá aí, né? Tem que ter um PVP de respeito, né? Em servidores PVP você pode descer o sarrafo em qualquer jogador de facção inimiga e ainda receber honras por isso. Podendo, é claro, causar uma mini guerra entre as facções opostas ali, né? No caso, a facção que você matou o jogador lá, você acaba causando uma mini guerra, né? Tem várias classes para você escolher, indo das tradicionais, relacionadas a RPG, né, até as exclusivas aí com o universo de WoW, que é Deathly Knight, Demon Hunter e afins, né. O jogo é tão grandioso que ele acabou saindo da tela do computador, ele não ficou na tela do PC e acabou parando em livros, camisas, mangás, inclusive tem até um filme próprio, totalmente em CGI. O que acabou tornando a Blizzard um sinônimo de qualidade e suporte. E a referência como os melhores CGs de games, né? Isso até o anúncio de Diablo Immortal para os mobiles, né? O pessoal acabou caindo em cima depois desse anúncio aí. Teve uma fusão com a Activision, daí ela acabou caindo muito no conceito dos players. Mas isso aí é papo para outro vídeo, né, pessoal? Essa foi a nossa lista aí de top 5. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Os top 5 RPGs que mais marcaram. Se vocês querem saber aonde foi realizada a votação, entre no grupo do Facebook do canal aí, que lá tem as enquetes, né? RPGs online, né? Pra deixar especificado.
E não esqueça de deixar aquele like e compartilhar com a galera aí, pessoal. Até a próxima aí, então. Fui!